Confesso a vocês que fiquei muito surpreso ao constatar que no vídeo que fiz com o palpite para Max Holloway versus Brian Ortega, luta principal do UFC 231 que acabou de terminar no Canadá, a maioria esmagadora apostou no desafiante, Brian Ortega. Você pode conferir o meu vídeo clicando aqui em cima. Quando os caminhos da vitória para o Ortega eram bem claros. Um, poderia finalizar, mas daí o Brian Ortega não é um wrestler, ele tem uma taxa de quedas muito baixa no UFC, conseguiu apenas completar uma queda, todas as suas finalizações, ele que é um faixa preta de jiu-jitsu muito inteligente, muito ardiloso, foram em oportunidades, golpes errados dos adversários, uma queda que tentaram nele e ele aproveita o momento. E esse não é o jogo do Max Holloway, ele joga da média para longo, aquele cara que gosta de fazer o jogo do timing e da distância. Outra seria o Max Holloway cansar de bater e o Brian Ortega, como eu disse, tem um quê de Rodrigo Minotauro, aproveitar essa hora para conseguir a sua queda, mas a gente nunca viu o Max Holloway de língua para fora. E ele só foi finalizado uma vez no MMA, que foi na sua estreia no UFC, numa luta que ele pegou em cima do laço para um Dustin Poirier que estava muito bem na época. Fiquei mais surpreso ainda vendo muita gente apostando no Ortega por nocaute. Claro, o pessoal com as lutas contra o Frank Edgar e com o Renato Moicano na cabeça. Mas o Holloway nunca foi nocauteado no MMA, nunca sequer levou um knockdown, nem para o Conor McGregor, que tem o background no boxe, que fez uma luta com o Floyd Mayweather e tem aquela mão esquerda do demônio que a gente conhece. Tinha também a teoria da saúde frágil do Max Holloway, mas ele fez todos os exames que o dinheiro pode pagar. E nenhum deles comprovou esse indício. E logo no primeiro round ficou muito clara a diferença de um grappler com um bom boxe, um cara que se dedica ao boxe nos últimos anos e é bem competente nesse setor, para um striker, um kickboxer que começou a trocar porrada com 9 anos de idade. Ou seja, ainda na fase de testes, a gente sabe que o Holloway costuma começar devagar e vai acelerando o passo, aquecendo ao longo da luta. Ele já tinha total domínio de tempo, distância e alcance. E meus amigos, num total de 4 rounds, 20 minutos, ele botou 290 golpes significativos em Brian Ortega, recorde da história do UFC. Entendam, nunca nenhum lutador que pisou no UFC botou 290 golpes no seu adversário. Só para vocês terem uma noção de algumas surras, né? TJ Dillashaw vs Canan Barão 1 e 2, Caim Velasquez vs Junior Cigano 2 e 3, em nenhuma dessas lutas os vencedores aterrissaram mais de 150 golpes. Então o Holloway dobrou esse número se comparado a essas surras. Lá atrás, quando eu tinha 24, 23 anos, quando ele estava palitando os dentes com caras do nível do Ricardo Lamas que chegaram a disputar o cinturão do mundo, tava muito claro que ia ser muito difícil parar esse moleque. E o que esse cara fez hoje é inominável, talvez uma atuação até sem precedentes. São 13 vitórias consecutivas na categoria até 66 quilos. E isso contra o Brian Ortega, que foi definido por Dana White como duro demais para o próprio bem. Brian Ortega finalizou o Renato Moicano, o único homem a vencer Moicano no MMA, e nocauteou Frank Edgar no primeiro round, o único homem a despachar Frank Edgar no MMA. Ortega, aliás, tem um queixo, uma capacidade de absorver golpes que talvez eu nunca tenha visto igual. Ele parece um muro de concreto avançando na sua direção, você joga tudo em cima dele e o bicho sequer se abala. Ele parece uma espécie de exterminador do futuro. E é muito frustrante lutar com um cara desse, porque bater cansa. E psicologicamente, se você não tiver um controle muito grande, a frustração pode acabar te engolindo e você sucumbe. O Ortega, inclusive, melhorou de produção com o passar do tempo e também aterrissou muito golpe no Max Holloway. Teve muita gente, inclusive, que marcou o terceiro round pra ele. Sendo muito claro, não tá com cara de que muita gente ou qualquer pessoa vai aguentar a bronca com o Brian Ortega nessa categoria. Talvez só o José Aldo. E o Max Holloway, por outro lado, com 27 anos, já limpou essa categoria. Baseado no que a gente viu do Moicano e do Edgar contra o Ortega, fica muito difícil acreditar que qualquer um deles tenha alguma chance contra o Holloway. Vejo muita gente falando sobre o russo Zabit Magomed Sharipov, que realmente é sinistro, mas ele tá muito longe ainda. Sequer venceu um top 10. Quando ele chegar perto ali do cinturão,
se chegar, claro, acho que o Max Holloway nem vai mais estar nessa categoria. Dana White disse depois do evento que não quer ver mais o havaiano batendo esse peso, que o corte é muito drástico, ele perde muita coisa e que ele acha, inclusive, que os problemas que ele teve foram oriundos do corte de peso. Então pode ser que na próxima rodada do Max Holloway ele já enfrente o Khabib Nurmagomedov ou o vencedor de Khabib versus Tony Ferguson e criem um cinturão interino para a categoria até 66 kg ou até linear e tomam o cinturão do Max Holloway. E aí podem fazer Brian Ortega versus José Aldo, Renato Moicano, algum tipo de composição com esses três. Joe Rogan, comentarista do UFC, encerrou a transmissão para o mundo apontando para Max Holloway e disparando a seguinte frase, abre aspas, senhoras e senhores, com vocês, o melhor peso-pena de todos os tempos. Polêmica, mas esse é um assunto para um próximo vídeo que eu vou fazer e vai rolar aqui no canal do Sexto Round essa semana. Então se inscrevam no canal para não perder essa resenha. Acompanhem também a minha opinião sobre a vitória retumbante de Thiago Marreta sobre Jimmy Manua nesse mesmo evento UFC 231. O vídeo vai aparecer aqui em algum canto. E o resto do evento a gente vai analisar, eu e meus amigos, no podcast da semana que vai rolar sim essa segunda-feira. Então mais um motivo para vocês se inscreverem no canal. Mas por hoje é só, meus amigos. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Um grande abraço e até a próxima.